legenda separada, né? Tá bom. 7, 18, 19. Então, daqui a 10 minutos vai ser tirada uma foto satélite, via satélite, não é isso? Falar? Então, próximo, então vou botar aqui. Talvez não dê certo, mas vamos ver. Lá do céu, né? Vocês aí do céu estão vendo a gente, né? Então tá bom, é isso aí. É essa casa que eu tô vivendo agora. Eu vou jogar uma aguinha ali em cima para dar um efeito legal. Que horas vai passar mesmo? Então, 10h30, mas tem uma. Tem 10 minutos antes e 10 minutos depois de tolerância. É, um amigo nosso vai ter uma foto via satélite. Ah, é? E a gente quer tentar fazer uma interferência, algum desenho, uma poesia no trabalho dele.
muito uma árvore. Sábado 15 de maio, a gente tá aqui às 8 da manhã para desenhar no chão um buraco de fechadura pro céu que nos observa.